interesse do Centrão em relação à pasta do MDS. O senhor está tranquilo em relação a isso? O presidente já falou com o senhor sobre isso? Olha, eu quero dizer que o que eu tenho mesmo de concreto é o presidente pedindo para a gente trabalhar e trabalhar muito. Então, a minha visão é que nesse período a gente está organizando uma base, eu estou ajudando a contribuir, e nada que não seja com o diálogo da parte do social do MDS, aqui da minha parte do presidente, muito entusiasmo para trabalhar muito pelo Piauí e pelo Brasil.